Ele quer? Falei pra você que ele quer fazer igual o Pedrinho. Igual o Pedrinho, igual o Pedrinho. Uma caçada. Olha o filho do Pedrinho. Igualzinho, velho. 2 para o Corinthians, 0 para o Bragantino. Um bom retrato, um bom exemplo do que foi o primeiro tempo e o segundo gol do Corinthians. O Bragantino marcando.